cabeludo. Pega essa aqui. Valeu, incrível. Que barulho é esse, hein? Tem alguma coisa lá em cima. A grana. Obrigada. Suellen, onde estava? Cadê o relatório das estimativas? Rose, eu tentei, mas... Ah, sim, o relatório das estimativas. Está aqui comigo, Rose. O que está fazendo com ele? Suellen, o que a Carolyn está fazendo com ele? Kevin Henderson trouxe. Parece que ela vem dando cobertura, Suellen, fazendo o serviço dela. Você mandou a Cat fazer o relatório? Aham. Eu estava pensando como é que você ia fazer isso e a pesquisa para apresentação na escola. Bravo! Você sabe mesmo delegar responsabilidades.